empreendedorismo hacker é a nova fronteira do que é empreendedorismo. É, o ser hacker está relacionado intimamente ao método, que é o método do compartilhamento. E com esse capital, esse empreendedor vai produzir soluções. Ele vai criar soluções. Já que a gente já jogou agora aqui, a gente já conseguiu identificar qual é a missão do empreendedor, qual é a missão do hacker, qual é a missão do empreendedorismo hacker, fica a pergunta aberta do que é o centro do jogo. O perfil empreendedor é um perfil que age por uma motivação interna. Que não se limitem a criar um produto. E também pensem na reutilização desse produto pela comunidade, no desenvolvimento coletivo desse produto. Eu acho que ser empreendedor hacker hoje é ser empreendedor da era da informação. A missão de ser um empreendedor hacker começa com a estratégia de produzir uma eficiência criativa.